Em 8 anos, a senadora Cátia Abreu trouxe mais de 170 milhões de reais para investir na saúde do Tocantins. Mas nos últimos 4 anos, o atual governo não soube gerenciar a saúde pública. Os benefícios não estão chegando à população. Com Cátia Abreu, senadora, e Marcelo Miranda, governador, os recursos da saúde vão chegar até você de verdade. Vote 155. Senadora Cátia Abreu, a voz do Tocantins no Brasil.